do jogo, mas com certeza foi o nome do jogo. Tuta foi de um extremo ao outro com muita facilidade na arrancada do Palmeiras no Campeonato Brasileiro. O primeiro gol foi de Arce. O goleiro Gilberto aceitou. A partir daí, Tuta começou a sua história. Perdeu gols incríveis, deixou o torcedor desesperado. Fazia tudo certo, mas na hora H. Até que ele recebeu uma bola na área, ajeitou bonito, um toque de classe. Golaço. Tuta poderia ter se consagrado. Teve mais chances para matar a partida. Vida de artilheiro é assim. Eu estou voltando ao ritmo. Hoje tive algumas oportunidades, acabei não concluindo, mas tive a felicidade de fazer um gol. O Palmeiras marcou mais um. Rápido contra-ataque que Lopes aproveitou. O Guarani acordou tarde. Só teve tempo para diminuir um pouco a diferença com o Fumagalli. Finalmente o palmeirense pôde comemorar. Há mais de 2 meses, o time não vencia uma partida no tempo normal. Uma sequência de 6 jogos que terminou na estreia do brasileiro. Um bom começo, alívio geral. Graças a Deus, nossa equipe fez um bom papel do começo ao fim. Isso daí foi um reflexo da nossa vitória aqui hoje. Disseram aqui que iam dar frechada no Palmeiras. Acabaram levando, né? Então, tem que respeitar o adversário.